Wax CBA, tour penúltimo ya webs de luna, cuarto cachete y Bank Pay. Tu último noticia, CBA y Star Motors. Bom, não sei back de hashtag seguimento. Passina nosso back, nos vai receber a nossa guru de moda que está rachada. Mas prometo que se eu me avisava com muita bem nova informação de Justin Bieber. A ver se Justin Bieber, ele escreve uma canção. Uma canção aqui chama Friends. Mas o que está passando? A canção aqui, a letra não tem que você não está recordando. Justin Bieber tem nossa ausência. Ela cancela a parte de tour que está tem. Então, ele não avisa, se ele vai dedicar a Deus, a mim, ele está com o seu pastor. Tudo isso aí, mas ele avisa, não, está aqui um rato de tempo, posso. So, pero anyway, agora que ela saca uma canção que chama Friends. Pero é canção aqui está corta, seu fanático, como é Abba e Nick. É tem para letra que está corta a relação que ela tem com Selena Gomez, não? Selena Gomez, mas tem a canção botim maneira que tá bisa a canção chama Friends and bisa it's good to know that you're still interested in no ganha sabe que não disse tem para que bi pero é tá algo romântico e tem canção que tem pone com algo que até que tem mane can we be friends e tem mane sei na tem can we be friends com tudo sei na tem pone que men algo com a papia de relação que estava a ter com Selena Gomez que mendi vou escutar isso aí também arriba YouTube Friends com tá a canção nome ou com Justin Bieber essa canto a letra não com um tique mané a letra não tá nem corda para Selena ela sabe que pelo menos uma vez com Selena tá feliz com do weekend na América na relação tá. Sa si até que bota mira Selena Gomez com The Weeknd vamos mira aqui na ante no momento que nanta na casa gai tá bota unga computer games of PlayStation maneira yeah, computer games na PlayStation anto vamos mira feliz aqui couple lovebirds eu comentei algum dia Nick tu serás assim algum dia e me recordava se for no a like no Facebook page seguime CBA like Facebook, seguime CBA. Se você está de programa aqui também, seguime CBA e Facebook page, like para você também está de seguime. Bom, lá que nós vamos receber rapidamente nosso guru de moda, Rachadi Getroida. Lá que nós vamos receber com um forte aplauso, Rachadi. Vou vir de hashtag seguime, vou prometer. Você que está aqui de Rachadi, ele é estacionar. Você é que Mendi. E tem qual é o dance cam? Rachadi, você vai para o dance cam? Ok, Chento, shoot. Abre? Vai dar bom, mano. Mané, porque vou te divertir. Como você vai? Bom, aham, Rachadi, você tem esse Rachadi? Aham. You're a shady putting in the fire, you're a shady to dance camp. Hey, Rashadi, no happy, Rashadi, what you doing? You take care of what you could do now. It's not Nick. See, I can add to Promego no Sera, but you will be doing a no Sunday with dance camp. But Rashadi, Moda. Esse aí também, não sabe se nós queremos edição aqui de hashtag seguime. Então, agora nós vamos papi algo mais fácil, básico, que não sei se vai comprar, mas o que tem na casa mesmo para usar. O que você vai ver se é televidente ou fora de oven, o que não pode usar para que é toque de moda? É, sabe, tem um curso que tu não sei, nós vamos ver de três partes, né? É o painel básico, o que você vai fazer, o como postar ele. Que ainda é simples, um white t-shirt, um flanel branco, com jeans. Esse é um curso que nós temos em caixa com facilmente vou pôr a segunda e também vou passar diferente custo jeans bio para usar vacina criar um estilo novo of BD trend por exemplo vou ter um jeans de 4 5 anos passar nem põe outra feita que eu vou pôr a segunda que sim sim para a imagem de vacina ilustrar nossa televidente que também está lá com nós como não por a bici jeans não que maneira a bici da jeans não que nada tem guardado em caixa não porque eu usei um castile de jeito. Correto, por exemplo, a maneira que tem é parte para mim, se eu tenho um jeans básico, uma maneira para simplesmente dar um outfit estilo, por exemplo, dobla a pia, ou dobla a manga de flané. Botar assim e acaba botando assim tanto style, botar com que da maneira, você botar cool, botar um fashion sense, do caminho simplesmente dobla para dobla e panha dentro.
También lo que vos por así está simplemente también, por ejemplo, si nos va a repetir de DIY, cuál es un cubo mes por así poner en la caja, por ejemplo, por bleach o jeans. ¿Qué botas con jeans? Fácilmente poner, por ejemplo, de un baque, pasa Clorox en gel, pasa Clorox en la spot, la que para un rato, después la B. Bota la B, y también está bleach, y botín un jeans, botín un tique estilo, por tanto, un jeans viejo. Y mismo te compro un jeans así directamente, que me bota así con jeans viejo. También no es tu saco, bota, digo, me da un jeans, pues bota corte que sí. Lo que voy a hacer en dos maneras, sea bota corte que sea, o también voy a poner manera aspecto blit. Bota aspecto blit, también bota un tique de dimensão, ou bebia algo que bota que jeans a comprar acaba, por exemplo, se botar um jeans que tá feito bom ainda, pero tá um tique, vamos dizer, out of strength, bota com um assim com ele, também facilmente popular assim, esse com ele. Simplesmente blit, então acaba botar lá B de wash machine, e tá falando um tique mais também, e a bota com ready to go. Também uma maneira que o roupa bebia tá costando com o roupa assim, stylish com o outfit, simplesmente, por exemplo, combinar o outfit aqui com até porque tem na muda, por exemplo. Por exemplo, botar um white t-shirt com jeans, bota com pone pe ladies na bota pone com e sapato com puto sai sapato com trend pe cabelo na dama bota cat com trend e muka sim com trend essa depende uma bota vai bo você bisi com short ou bisi também com por exemplo bo dress shoes bota com bota em que a den com mas style mesmo também por exemplo nós estamos mirando também depende que acessório na tina como tu viste acessório na cutina e tempo e também por exemplo algo que nós sim balabala não e balabala na man spirit bracelet nang tam ta kosa ng upa si masya fasib kuni tam bosa ko ta kung kumino outfit ko bosa bosa sorry nang bosa kung ready to go bosa kita fashionable bosa kita stylish un kosa nosa bisa no siya tur dia no siya tur dia bosa bosa asi ko un periodo eta kung kita mani ang no ma bisya we ma kita cool ma kita fresh nang portata un dia ko porta mo nuti idea ki bosa ko bisa bosa mo surti idea ni bosa ko kore sali pero mo nuti idea ki bosa bisti o si dun bong manera pa asi awo e sorte bisina ang ko ta hopi simple na unta tar recomendable para por bici nang la bici porta movie so for restaurant uno qua una ta recomendable para bici sorti bici nang ma por exemple seguramente for alpa non so ben ambo tingu bai punda bo tingu bai un movie sta ambo pot kedar super stylish kuni bo ta bai un por exemple bo sa un hang around with friends sta ambo depende una bo ta bai tesa bo bai porta un evento na por exemple un evento pubblico un evento a fo por exemplo un festival of whatever che ta di mesmo ta style up un tiki mas però bo bai con varios camino con bambi sa non stene sportive te semi casual bo bai con depende come va si ta potes bo un blazer budget però bo pa si ta un tiki mas casual algun tips mas ko bo dura non se evidente per lo che tratta e moda simple anche però toh bo ta che ta ne ci bisti ta me lo che bo pa si ta meta ma che interessante mi sta meta por exemple pega como tu viste coisas nang apart ribetins por exemplo para algo que tem embellishment nang gutana moda por exemplo e logo nang por exemplo bota com se plaque nang of coisas nang naman riba e se também também vou pôr se com e perla nang ladies nang porta bota com comprar alguns tente você bota com um pegetra bo design riba e jeans até que também comprar pero simplesmente tu coisa porta vai em camanha 5 florins em 10 florins em com lemon tu acaba botinho um bom você bota um fashion piece nang gutava você tem nando tu bota rock fashion é cute ok racha di masha dang mens ko bobing explica no sel evidente e moda simbol aki di jeans ko bono mens be saka opi sang pero ku kosang batin en cash mens bo por usa correct otro si manos te con otro tema pa sino bo conscientiza nos obenan en particular con babisi ke dane achi de moda correct con sumamente placer bon asi no so conversa ku di awe kapapi a tocante di moda e moda masha simbol mens jeans lo ke bo mens for hasi mayan otro edition di hashtag sigimi dang pa bo sintonia repetition 6 horas de la radio. Bueno, pues bye. No tengo walk y baile con esta. Ajá, la gran walk. No tengo walk y baile. Corre repetición 6 para 7 a tarde. Ando mañana, no sé, 2 horas para 3 horas. La gran, no tengo walk baile. La tía baile para nosotros. Ajá. Conocen un volque para no ser andando sin que no se baila normal, bueno, no se será sin que con Rachadi su dance camp. Paso feliz tarde ando ahora siempre. Sigue tu lo que está positivo. Chao.
pirulino, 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 pirul